No vídeo de hoje, pessoal, resolvi fazer uma receita que está viralizando na internet, que é o biscoito montanha-russa. É a primeira vez que eu faço, não fiz antes para testar, e bora ver aqui junto comigo se esse biscoito vai dar certo. Então, aqui no liquidificador, acrescento meia xícara de leite em temperatura ambiente. Lembrando para vocês que o forno já está pré-aquecido a 200 graus, tá? Esse biscoito, ele é assado no forno bem alto a temperatura. Então você já aquece aí antes mesmo de começar a fazer o biscoito. Uma xícara de óleo, três ovos em temperatura ambiente. Esse biscoito é bem fácil de preparar, fica pronto em poucos minutos. Mas é bom, pessoal, para que dê tudo certo, que todos os ingredientes estejam em temperatura ambiente. Duas xícaras de polvilho doce, pode ser o polvilho azedo também. E essa xícara tem a medida 250 ml. Finalizo com uma colherzinha dessas de chá de sal. Aí vou bater muito bem em velocidade alta por 1 minuto. Prontinho, pessoal, bati muito bem e esse é o ponto da massa, ó. Agora vou transferir para uma forma untada com óleo. Lembrando que se você quiser bater manualmente, tá? Com um fouet também dá certo. Pessoal, aqui eu tenho uma forma de alumínio untada só com óleo e vou passar aqui uma dica para vocês. Quanto maior for a forma, mais espalhadinho o biscoito vai ficar e aí ele fica mais crocante, vai ficar um biscoito mais fininho e mais crocante, tá? Então, se você tiver aí uma forma grande, pode fazer numa forma grande e deixar a massa bem espalhada. Mas se não tiver, faz na pequena mesmo, tá bom? É só uma dica aí para o seu biscoito ficar perfeito. Ó, vou transferir toda a massa para cá. Ó, vocês podem ver que a minha massa ficou bem espalhada, bem fininha na forma. Agora eu vou acrescentar aqui por cima. Queijo mussarela ralado. Se não quiser acrescentar, não tem problema, tá bom? Mas o queijo vai dar todo aquele toque especial. Aí é só levar no forno pré-aquecido a 200 graus de 20 a 25 minutos. Ele dobrou de tamanho e tá douradinho, é o ponto de tirar. Prontinho, vou levar no forno e já mostro o resultado final para Olha vocês. só, meus amores, que biscoitão lindo que ficou, gente. Olha isso. O que que vocês acharam? Fala aí para mim. Gente, como ficou lindo. Olha de pertinho. Com certeza tá bem crocante e bem gostoso. Olha a crocância, gente. Tá vendo? O meu deu super certo, né? É, tem uns que fica maior. Mas ele deu super certo. E olha isso, gente. Olha a delícia disso. Fica parecendo, pessoal, um pão de queijo. Ele fica crocante por fora, mas por dentro fica bem macio. Olha isso, gente. Que perfeição. Sério, pessoal. Muito, muito bom. Pessoal, sério mesmo, isso daqui com café, pensa numa combinação perfeita. Ele me lembra muito o pão de queijo, mas também me lembra muito aquele salgadinho de polvilho, sabe? Muito, muito parecido o gosto, gente. A textura, sabe? Muito parecida. Vocês vão viciar nisso daqui, gente, porque além de ser uma receita simples, fácil e econômica, é deliciosa. Perfeita para você tomar aí no seu café da manhã. Perfeita, gente. Muito, muito gostoso. Olha isso, gente. Não murchou. Olha a crocância desse biscoito. Macio por dentro. Pessoal, essa foi a receitinha de hoje. Eu espero demais que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa muito, muito like nesse vídeo. Se inscreve no canal, ative as notificações e compartilha muito, muito, muito essa receita. Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!